get limited till it broke up and it rained down. It rained down like. Flames, you're the face of the future, the blood in my veins, oh, ooh, the blood in my veins, oh, ooh. But they never did, ever lived, ebbing and flowing, inhibited, limited, till it broke up when it rained down, like... Imagine Dragons a passarem aqui por esta emissão arrojada de sábado, quase a terminar a de sábado, mas depois há um bocadinho no domingo, não é? Porque até à uma da manhã ainda vou estar consigo, portanto, até amanhã. A seguir, o Ed Sheeran e também o Marisa Lee. Luís de Matos, Impossível ao Vivo. O espetáculo que todos os anos bate recordes regressa com um novo elenco. Magia como nunca viu, feita pelos melhores do mundo. Um espetáculo para toda a família. Luís de Matos, Impossível ao Vivo. Figueira da Foz, Lisboa, Porto, Faro. Bilhetes já à venda. Apoio Rádio Comercial. Por nem sempre correr bem. Por haver maneiras certas de fazer. Portugal chama. As queimas e queimadas provocam mais de metade dos incêndios em Portugal. Antes de fazer uma queima ou queimada, informe-se e peça autorização através do 808-200-520 ou em portugalchama.pt. Por si, por todos, com o apoio do Fundo Florestal Permanente. Anda tudo a falar disto. 44 mil euros que foram parar a Lessa da Palmeira. Show-me the money. Diogo Mota foi o vencedor do maior prémio de sempre do Show Me The Money. 44 mil euros. Ei, não me diga. Obrigado.